tem como ser pular aí, ó. Kobe! Fica girando. Aí. Não tem como ser pular por esse telhado? Você tá de sacanagem! Não! Não é possível! Não é possível! Eu completei 3 challenges, mano. 3 challenges. Ah, não tô certo. Mano, foi linda, foi linda. Eu sou muito bom, mano. Nossa senhora, puta que pariu. Meu Deus. Nossa, tem um cara aqui. Caraca, eu não tô com o backfire. Ah, não, filho. Cadê o bomba? Você viu? Que bugada. Você não viu, mano. Nossa, velho. Foi sensacional esse cara. Ei! Nossa senhora, que horror! Opa, não, por favor, olha. Eu deixei você. Lá dava pra você deitar, tá ligado? Atravessar a parede, sabe? Mano, esse lugar que eu tô, ninguém vê. Nossa, eu... Cara, não... Ah, é. Eu esqueci de colocar um negócio de... É simples, é gostoso, delicioso, não. E não é saudável. Não. Não. Nossa, velho. Não. Não, para, sai, desinstala o jogo. Não. Meu Deus. Não. Nossa, velho. Desiste da vida. Não. Nossa, velho. Nossa. Eu não quero falar nada. Meu Deus. Nossa, vai pra bonus cine do vídeo.
Só pra você passar vergonha, vai colocar não, Fabri, não, você não. É um lixo nos comentários. Não, não faça isso. Não vou fazer. Tá bom, não vou fazer. Não. Não vou.